Fala galera, tranquilo? Eu sou o Arthur e você está no canal Na Arquibancada. No vídeo de hoje aí mais uns porquês da bola. Se você é novo aqui no canal, esse quadro a gente comenta umas curiosidades do mundo da bola que talvez você não saiba. Eu vou deixar até a playlist aqui, porque lá tem vários vídeos muito, muito da hora. Você sabe por que a Adidas é a única fornecedora que tem essas três listras aqui? E por que que esse é o símbolo da Adidas? Para isso eu vou precisar contar um pouquinho da história da Adidas, lá da sua criação até os dias de hoje, para você entender, beleza? Então antes, já faz tudo que tá aqui embaixo. Dá o like, se inscreve no canal, toca o sininho. Tudo isso que você vai ajudar a gente e vocês recebem vídeos cada vez melhores, beleza? Então dá uma força aí, por favor. Para você que não sabe, a Adidas e a Puma foram criados por dois irmãos alemães. Um era o Adolf Dassler e o outro era o Rudolf Dassler. Eles criaram essas empresas depois que eles tretaram, e eu vou ter que contar um pouquinho dessa treta aqui. Eles eram sócios e fundadores da empresa Dassler Brothers Sports Shoe Company, um nome bem difícil, trava-língua do caramba aqui. Era uma empresa de calçados alemães que foi criada na década de 20, e produzia muitos calçados ali na região. E as coisas começaram a dar errado quando eles ficaram muito famosos. E aí os irmãos tretaram para ver quem ia ficar com grana, sempre essas tretas aí quando é empresa familiar. E a origem dessa discussão veio quando a empresa patrocinou o Jesse Owens. Era aquele corredor negro que ganhou uma prova de atletismo na Olimpíadas de 36. Sabe que o Hitler tava na tribo... Na tribuna, e ele ganhou de todo mundo, foi campeão, medalhista de ouro, e o Hitler ficou puto. Então, era esse cara. E a empresa Dassler Brothers patrocinava esse cara. O tênis que o Jesse Owens usava era da empresa, e pra piorar, os irmãos, eles eram apoiadores do partido nazista. Mas, independente de ideologia ou não, os caras enriqueceram com aqueles tênis. Pô, ficou muito famoso, o cara que humilhou o Hitler. Inclusive, a gente tem um vídeo parecido com isso, tá aqui em cima também. É de um jogador que humilhou o Hitler, e você vai entender toda a história. Mas enfim, o Jesse humilhou aí o Hitler, que nem eu falei, e a empresa estourou. Todo mundo queria aquele calçado, todo mundo que apoiava o regime nazista ou não, comprou, os caras ficaram famosos, estouraram de grana, mas eles quiseram se separar. Cada um criou sua empresa na Alemanha, o Adolf criou a Adidas e o Rudolf criou a Puma. Só que o que acontecia na antiga empresa? O Adolf era como se fosse o sapateiro. Ele que era responsável por todos os projetos ali do calçado em si. E o Rudolf era do comercial. Tanto que você vê a história aí das marcas, a Puma sempre foi famosa por ter os melhores atletas. Teve o Pelé, teve o Maradona, teve o Cruyff. Hoje tem o Neymar, não é o melhor, mas com certeza é um dos mais midiáticos. E a Adidas hoje é aquela patrocinadora dos grandes eventos esportivos. Mas ela precisava de um norte, pô. O Adolf era sapateiro, ele não tinha essa mesma pegada de marketing aí do irmão dele. Então eu vou te contar como a empresa conseguiu ficar tão grande. Só retomando aqui que eu tinha esquecido de falar, os irmãos Dassler, eles ficaram tão famosos com a venda de tênis, que chamavam a cidade aqui alemã, que eu não vou pronunciar o nome, eu vou colocar aqui na descrição, ficou famosa por ser a cidade que as pessoas olhavam para baixo. É a cidade dos pescoços tortos, por causa que todo mundo ficava olhando pro chão assim, para ver o tênis que a outra pessoa tava usando, pra você ver o tamanho que os caras alcançaram. Depois da ruptura aí dos irmãos, o Adolf Dassler precisava dar uma cara para a empresa dele. Ele tinha o apelido de AD, né, abreviação ali de Adolf. Então ele, Ad Dassler, já sacou, né? Adidas. Então esse ficou o nome aí da empresa. Ele precisava que a marca dele ficasse muito famosa. Hoje a gente sabe, a Adidas é muito famosa pela qualidade do seu produto. Então ele tentou trazer essa pegada. E para ser uma identificação fácil, todo mundo saber qual que era a Adidas, qual que era aquela marca boa, aquele tênis bom. Hoje, bola boa, camisa, todos os produtos, ele criou as três listras. Ele falou que era um jeito muito fácil das pessoas identificarem. Via as três listras, falar, pô, é do Ad, pô.
aquela marca é boa, aquela marca é boa, pode confiar, pode comprar. Então foi daí que ele tirou esse símbolo que hoje todo mundo conhece da marca. Porém, se acredita que só em 2016 que eles conseguiram a patente e só eles podem utilizar as três listras? Você acredita? Demorou muito tempo, quase 100 anos, para ter essa associação. Porém, em 2019, 3 anos depois, tombaram essa patente da Adidas. Hoje, qualquer empresa lá na Europa pode utilizar as três listras. Aqui no Brasil e nos Estados Unidos, até onde eu pesquisei, a patente continua em vigor, não mudou nada, mas na Europa qualquer um pode utilizar. Mas aí o que fica bom para Adidas e ruim e para o concorrente que for utilizar? Para Adidas, o que pode ser bom, vamos dizer assim? Eu acho que eles não precisam de tanto marketing, mas se todo mundo puder usar as três listras, acho que todo mundo já vai associar a Adidas. Então eles podem ser que cresçam de divulgação cada vez mais, porque outras empresas vão utilizar as três listras, mas vão associar a Adidas. Então eles acabam tendo esse retorno. Mas o que pode ser ruim ao mesmo tempo, por causa que a Adidas preza pela qualidade e talvez o concorrente não. Então pode ser que haja essa associação. Pô, essa camisa aqui de três listras é muito ruim, desbotou fácil, rasgou fácil. Aí vão associar a Adidas, só que na verdade é o concorrente. Então o que pode ser uma coisa ruim também pode ser boa. E a mesma coisa para o concorrente. Pô, ele vai criar um produto que todo mundo vai associar a Adidas, então ele não vai ter o seu nome ali em exposição. Porém, ele vai ter um retorno financeiro, provavelmente, que muita gente vai comprar achando que é da Adidas. Ele vai acabar vendendo sem ter um crescimento rentável ou sustentável, vamos dizer assim. Então, essa foi a história da Adidas. A gente trouxe tudo aqui, hein, pessoal? Como surgiram as três listras, o nome, as tretas dos irmãos, até uma análise aí de financeira e de marketing hoje da marca. E comenta aí embaixo se vocês conheciam essa história ou não, se vocês querem a história da Puma também, como ela cresceu, como ela teve essa expansão aí no esporte. Beleza? Falou!